Oi, Ariel. Hã? Detesto água salgada, Croca. Faz o meu nariz arder. Pare de resmungar, Xoxo. Povos da Água Doce sabem que somos ladrões sujos e fedorentos. É, temos que dar ao pessoal da Água Salgada uma chance de serem roubados por nós. Combinam com a tiara. Ai, não! Arranja outra coisa. Onde está o meu batom? Eu não vi, não. Pegou a minha escova. Ah, não sei, você vem perdendo as coisas. Estou tão emocionada que não posso esperar para chegar lá. Depressa, meninas! Nós partiremos para o Parque das Marés com a maré, senão a maré irá até o parque sem a gente. Mas eu não tenho nada para usar. Quem tem? Ah, os crustáceos simplesmente não entendem. Bem, o que eu entendo é que o rei me mandou apressar as sereias egeais. Logo se apressem, anda! Ai, então vamos logo! Alguém por acaso viu meu pente novo? Não, eu não. Eu não vi, não. Seu cabelo está ótimo, Alista. Vamos logo! Não vou ser meu pente novo, Sebastião! Meninas, vamos logo! A quarta presente, Alana presente, Arista presente, Atina presente, Adela presente, Andrina presente, Ariela. Oh, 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 Ariel. Ah. Ariel! Ai! Ariel, já esqueceu que estamos de saída? Deixa eu reformular, nós já devíamos ter saído para o Parque das Marés. Ah, desculpe, Sebastião. Eu estava explorando e perdi a noção do tempo. Eu e o travesso e o linguado nos divertimos tanto. Só me diga se já está pronta. Por favor, coopera. Ah, só acho que sim. Graças a Deus. Pensei que nunca ia conseguir que vocês... Ai! Por que fez isso? Este pente aqui é meu. Acabei de achá-lo. E eu de perdê-lo. Um instante. Focinhas, focinhas. Não importa de quem é o pente. O que importa é a gente ir embora. Ela vive tirando as minhas coisas. E quem é que ia querer? O que quer dizer com isso? E o que você acha? Ah, está tudo perfeito. A corte inteira está para sair do palácio sem escolta. Olha, qualquer escolha marinha malvada pode se arrastar lá pra dentro e levar o tesouro real. Não podemos, querida. Sebastião! Por que é que você precisa de um pente? Sem dúvida vai perdê-lo numa dessas suas tolas aventuras. Minhas aventuras não são tolas. Claro que são. E este pente é meu. Meu, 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 meu. Ah, papai! Oi, majestade. Está pronto para ir ao Parque das Marés? Oi, paizinho. Ariel tirou. Não tirei. Tirou. Não tirei. Tirou. Já chega. Isso é maneira de duas sereias princesas se portarem. Com toda a certeza, não. Eu já avisei da última vez.